O esquenta ficou por conta dos pilotos locais que estão iniciando e que apostam na modalidade. E logo depois, a mistura de humor e emoção sobre duas rodas ficou por conta de Camilo, Fabrício e Leandro Soares, o bala-osso da equipe Fúria Mônaco Moto Show, que realizaram manobras que impressionaram o público. O evento em Brasil Novo foi realizado pela gestão municipal, por meio da Secretaria Municipal de Esporte, Cultura e Turismo. A equipe Fúria Mônaco Moto Show se apresentará neste sábado em Medicilândia, durante a largada promocional da Trilha do Cacau, evento tradicional no município, que é organizado pelo comunicador Joel Laércio, que aproveitou o momento para fazer o convite para o evento. Desde que eu cheguei em Medicilândia, no ano de 2015, comecinho de 2015, nós idealizamos a Trilha do Cacau. Fizemos 2015, 150 pilotos. 2016, 272 pilotos. E agora em 2017, com o apoio de várias pessoas importantes, apoio da Secretaria de Esporte e Lazer do Estado do Pará, a senhora Renilson Nicodemos, o prefeito de Medicilândia, Celso Trezessiak, o prefeito aqui de Brasil Novo, Alexandre Brunelli, muita gente importante que eu não posso deixar de agradecer aos patrocinadores do evento. E convidar, Valdemir, convidar todo mundo para estar em Medicilândia a partir das 5 horas da tarde na Avenida Alcides Federici, um grande show de manobras radicais com a equipe Fúria Moto Shows. Teremos também a largada promocional para um projeto chamado Medicilândia, 29 anos, formando verdadeiros campeões. Eu agradeço o Brasil Novo, agradeço a equipe Fúria Moto Shows, o Fabrício, o Camilo, o Bala Osso e os rapazes aqui de Brasil Novo que fizeram também a participação especial. Grande abraço, muito obrigado. Em um momento de descontração, Bala Osso realizou manobras levando de carona alguém do público. E até o prefeito foi desafiado a pegar uma carona. Para o empresário Kendall Bezerra, o evento é uma oportunidade de mostrar para a juventude e para a população que é possível realizar manobras radicais de forma organizada. É uma coisa que a gente quer mostrar aí, que moto não é aquela bagunça que a gente vê muitas vezes na rua, né? O piloto Bala Osso, que também é dono da equipe, disse estar feliz pela receptividade em Brasil Novo. Eu fico muito feliz, né, de estar fazendo pela primeira vez um show com um público tão maravilhoso como esse, cada vez mais incentiva a gente cada vez mais voltar e conscientizar também os jovens, né, que não precisa você usar coisas ilícitas para poder praticar o esporte. Procure com decência, procure os órgãos competentes, a prefeitura, o órgão de trânsito, né. Eu tenho certeza que quanto você se profissionalizar, você vai adquirir um espaço com essa nova administração que está de parabéns. Eu me sinto feliz de estar aqui pela primeira vez.